cidades e povos pelo comércio justo. América Latina e Caribe apresenta... Cápsulas de Comércio Justo. Série Grandes Heróis e Heroínas. Um retrato sonoro dos grandes heróis e heroínas do comércio justo. Uma viagem pelos povos e cidades da América Latina e do Caribe. Histórias de solidariedade, desenvolvimento sustentável, crescimento pessoal, inclusão e boas práticas. Olá, meu nome é Paola, sou representante do Comitê Gestor de Boa Esperança Cidade do Comércio Justo e vamos contar para vocês um pouco dessa história. Boa Esperança está localizada no sul do estado de Minas Gerais, no Brasil. Tem 43 mil habitantes e vive principalmente da atividade agrícola. A cidade recebeu este título internacional em 2017 e desde então a Cooperativa dos Produtores de Café Especial dos Costas e os parceiros locais do projeto trabalham em três pilares: a promoção do comércio justo, a valorização dos produtos e do comércio local e a educação da população para o consumo responsável. Hoje vamos conhecer as histórias de alguns heróis e heroínas dessa campanha na nossa cidade. André, conta um pouquinho pra gente qual foi a maior conquista ou satisfação que você teve na sua vida e por quê? Olha, eu não tenho dúvida nenhuma que acho que a maior conquista foi quando a gente conseguiu organizar um grupo para poder ingressar no comércio justo. Em 2008, 2007 a gente foi certificado e a gente começou a fazer comercialização em 2008, e foi uma grande mudança na minha vida e na vida daqueles companheiros produtores que faziam parte do grupo que a gente tinha fundado. Muito obrigada, então, e vou te dar um espaço para você deixar sua mensagem final. Obrigado pela oportunidade e valorize sempre o pequeno produtor, que é o nosso grande herói, verdadeiramente, porque fomentando a economia local, a gente fomenta a nossa comunidade. Haroldo, eu queria saber um pouquinho mais da sua vida. Assim, qual que foi a sua maior conquista ou uma satisfação que você teve na vida durante, né, esse tempo? E por que que você considera isso como uma satisfação ou uma conquista? Bom, primeiro, a maior conquista pessoal, com certeza, foi a formação da minha família, né? Com o meu casamento, com a minha filha. Que chegou agora, isso aí realmente é o que mais completa um ser humano, né? A família. Também destaco na questão profissional ter chegado ao cargo de secretário de esporte, secretário de turismo, que realmente é uma função muito importante, que traz consigo muita responsabilidade, muita cobrança, muita pressão, mas também é um trabalho que eu posso executar e sentir toda a satisfação de ver as coisas boas acontecendo na cidade que eu amo, na cidade que eu resido. Eliezer, a gente queria saber um pouquinho mais sobre a sua vida, né? Qual que foi uma conquista que você teve ou uma satisfação na sua vida e por quê? Maior conquista e satisfação da minha vida, ela iniciou-se em 2006, quando eu ainda era um universitário, fazia o curso de agronomia, e o grupo da Associação dos Costas começou a se juntar para visar uma certificação que naquela época pouco se tinha conhecimento, que é o comércio justo, Fair Trade. E naquela época eu tive o prazer de ser escolhido para mim fazer um estágio sobre a então certificação e ajudar o grupo a organizar para receber a auditoria. Então em 2008 eu tive, a minha maior conquista foi formar em 2007 e em 2008 já entrar como engenheiro agrônomo, trabalhando
no comércio justo e até onde eu estou até hoje. Então isso para mim é uma satisfação muito grande, que naquela época só tinha 8 entidades no Brasil e nenhuma entidade tinha um agrônomo exclusivo para a entidade como agrônomo responsável pelas atividades do comércio justo. Agradecemos os nossos convidados e os felicitamos por serem heróis do comércio justo, assim como outros heróis e heroínas que existem em Boa Esperança, a terceira cidade do comércio justo do Brasil. Queremos fazer um convite. Seja um consumidor consciente, escolha os produtos e serviços locais e fortaleça a economia da nossa cidade. Isso é praticar o comércio justo. Visite nossas redes sociais e até a próxima! Este podcast é uma produção da CLAC, cofinanciado pela União Europeia. Seu conteúdo é de responsabilidade exclusiva da CLAC e não reflete necessariamente as opiniões da União Europeia.